Hey, sejam bem-vindos a DX2 Shin Megami Tensei Liberation. E cara, eu tava muito ansioso pra esse jogo ser lançado. E finalmente lançou hoje no Japão. Eu não podia esperar esse jogo ser lançado em inglês. Eu tive que jogá-lo. E agora nós vamos dar uma olhada nele. Na verdade, eu já joguei ele bastante. Mais ou menos, na verdade. Eu passei na primeira cidade, nós jogamos cerca de 10 partidas. E eu já montei o meu time de demônios. Bom, se você não tá muito familiarizado, esse jogo aqui é... Como eu posso dizer resumidamente, eu acho que dá pra chamar uma espécie um pouco mais complexa, um pouco muito mais complexa, de Pokémon GO com os demônios de Shin Megami Tensei. Bom, essa é minha equipe, tem um Setanta, um Kusif, um Firejack e a Pix. São nomes. Bom, agora... O que nós podemos fazer aqui no menu inicial, primeiramente, eu não vou dar uma geral no jogo, na verdade. Eu não sei muito de japonês, eu não sei nada de japonês, na verdade, então... Eu só sei que aqui eu posso montar a minha equipe, eu posso trocar de personagem também, colocar a Alex do Strange Journey como líder. Ela se parece muito com a Alex. Enfim, voltando aqui. De novo, na seleção de demônios. Na seleção não, no nosso lobby. Eu posso também ir pra loja, eu posso fazer muitas coisas. Mas de princípio, vamos pra cá, porque aqui é a nossa casinha com o Jumper. Esse cara é o Jumper, tá? Vocês podem ver. Ele não é, o nome dele com certeza não é Jumper. Mas todo jogo da Atlus tem que ter o Jumper. Então esse daqui é o Jumper. E bom, o que temos aqui? Aqui é uma área onde nós podemos fazer fusões, exatamente. E eu vou fazer aqui uma, eu não quero, eu realmente não queria sacrificar nenhum dos meus demônios, porque eu gosto muito deles. Mas eu vou fazer uma aqui só pelo propósito do vídeo, então deixa eu ver, eu vou sacrificar você e você, não, eu não posso, eu preciso de nível 10 pra isso. Então vou sacrificar vocês dois, Moko e a Archangel, acho que é esse o nome dela, me esqueci. E farei, não, Archangel não, ela é só Angel, se não me engano. Enfim, são muitos nomes, e está em japonês, isso só me complica mais ainda. E eu farei essa evolução, é só pra mostrar pra vocês a animação. Eu achei ela muito legal, então, vamos lá. Uau, se eu não tomar demonetize por causa desse Persona, aliás, dessa Shadow, aliás, desse demônio, desculpa, eu tô jogando muito Persona 5. Eu vou ser muito feliz se eu não tomar demonetize por causa disso, ou o próprio strike do YouTube. Enfim, temos aqui ela, eu definitivamente não vou usar porque ele veio no nível 1 e eu já tenho... Demons levels superiores, e eu vou estar mostrando pra vocês uma parte do combate que é um level acima do nível 1 pra tornar um pouco mais interessante. Mas bom, vocês já viram como funciona a fusão desse lugar. Tem outras muitas coisas aqui que nós podemos fazer, por exemplo, aqui é o lobby. Aqui é uma espécie de summon, eu não sei dizer bem, tá tudo em japonês como eu disse, então não entendo muito bem. Aqui é... eu diria que é uma fortificação do Persona, quando você... Do Demon! Do fucking Demon! É uma fortificação do Demon! Onde você pode sacrificar um para aumentar a força, os status, o level de outro. É assim como tem em Persona 5 ou em outros jogos também. Bom, eu não estarei mostrando isso aqui agora, eu irei direto para a batalha. Esse jogo tem a versão... tem a função, na verdade, de realidade aumentada, assim como no Pokémon GO. Porém, ela ainda não foi lançada. Sega, eu não faço a menor ideia porque vocês vão lançar o maldito jogo de realidade aumentada, onde o foco dele é essa porcaria de... eu não sei, mas eles ainda não lançaram essa feature. Ela tá bloqueada por enquanto, não dá pra acessá-la. Mas enfim, estamos aqui na cidade de Tóquio. E a primeira cidade que vocês vão encontrar, né? Aqui vocês podem ver que tem players conversando aqui. Vocês estão vendo? Eu não sei bem se eles estão conversando, se xingando, eu não sei o que, que isso significa. Eles estão falando Tarakimasu. Mas, aqui nós temos aqui Akihabara, que é a primeira cidade que vocês vão encontrar para jogar. Eu já completei essas missões aqui, como vocês podem ver, que são as primeiras. São 10 missões? Não sei, eu não contei. E nós temos essa última aqui, que é para liberar a próxima cidade. Então, eu estarei mostrando ela para vocês, eu ainda não passei dela. Na verdade, eu passei, mas eu dei um reset no meu sistema para poder fazer todo o jogo de novo e mostrar para vocês, agora que eu entendo melhor. Aqui temos um apresentador de TV, aparentemente, ele se parece muito. Aqui tá a Alex de novo, do Strange Journey.
E ele está falando, haha, eu vou pegar você, porque você teve um grande remaster, muito interessante, ah, blá blá, Tadakimasu, sayonara, se inscreva no canal e deem like. Eu não vou deixar você me pegar, porque eu sou a protagonista desse jogo. Tem certeza? Eu acho que não. Geralmente protagonistas de Persona são, aliás, geralmente protagonistas são do sexo masculino, porque nós vivemos uma sociedade machista. Enfim, vamos começar a partida. Eu sei um pouco de japonês, como deu para perceber. Ok, aqui estão os nossos Demons contra um Oberyn e um Inugami. Então, a fraqueza do Oberyn, eu realmente não me lembro. A do Inugami, se eu não me engano, era Garu? Eu posso estar errado. Na verdade, eu acho que é fogo. Eu acho que não, ele tem resistência a fogo, talvez. Bom, do Oberyn, eu chuto dizer que é gelo. Eu deveria ter equipado minha equipe. Eu deveria ter feito a minha equipe primeiro antes de começar a partida. Bom. Tarde demais, eu vou simplesmente atacar ela com um ataque de Garu e vendo o que dá. Ok, deu 39 de dano, nada mal. Setsanta, você tem muito dano, cara, então eu vou simplesmente por um dano que dê em todos os dois, na equipe inimiga. E vamos prosseguir aqui com sempre. Ai, cara, sempre tenho dificuldade de falar o nome dele. Kyuusif! Vamos usar o Kyuusif agora, ele tem ataque de fogo, então. Eu sei lá, vou usar no Inugami, vai que seja a fraqueza dele, eu não sei se aquilo que tá escrito. Ele provavelmente tem resistência a fogo. Eu não deveria ter trazido dois Demons com ataque de fogo, mas agora já tá demais. Eu posso refazer essa batalha e mostrar pra vocês como funciona a troca de Demons, não Sheros e Demons, pra vocês terem uma noção melhor. Por enquanto, eu vou apenas mostrar como funciona a batalha. Ela é bem interessante, os turnos dela, na verdade. É bem normal, na verdade, vocês já estão muito acostumados com esse sistema, mas. Jogar isso no celular já é um grande avanço, eu estou muito feliz por estar fazendo isso. Então, agora, vocês podem baixar esse jogo não pela App Store. Aliás, App Store é iPhone? Eu não sei, iPhone eu acho que não tem porte para isso. Vocês não podem baixar isso daqui por enquanto no Google Play, porque ele não está na América. Vocês podem usar aplicativos de terceiros para poder baixar esse jogo, então. Sinto-se à vontade para isso, e agora eu posso chamar uma ajuda de qualquer jogador que esteja jogando agora para poder me dar uma mãozinha nessa batalha se eu quiser. Então eu vou fazer isso, eu vou pedir uma mãozinha para ele me dar uma. Vocês entenderam, né? É bem simples de entender, por mais complexo que seja, possa parecer. Enfim, tá em japonês, eu não sei ler, então. Não é como se eu soubesse ler como estivesse em português também. Bom. Eu vou apenas spamar esses danos aqui e mostrar pra vocês como a batalha flui. Eu realmente deveria ter trazido algum persona. Algum demon! Com um ataque de gelo, porque o Eligor ele tem fraqueza a gelo. Pelo menos eu tenho percebido um padrão nesse jogo que as fraquezas, os status, as propriedades seguem muito um padrão do Devil Survivor 2. Então, eu não sei se esse é o caso aqui nessa batalha também, mas. Na maioria dos Demons que eu tenho enfrentado, eles têm os status, propriedades de Devil Survivor 2. Então, Demon Survivor 2. Devil Survivor 2. Oh shit, eu tô me confundindo muito com os nomes agora. Mas, não vai ser o um problema. Por mais que eu não traga a fraqueza do Eligor aqui, que seja gelo, eu não vou estar tendo muito problema com isso, porque nós temos muito dano. Então, essa batalha vai ser moleza para uma boss fight. Não vai ser nada demais. Agora sim é que as coisas vão esquentar, porque chegou. O boss desse estágio. Ele é bem feio assim mesmo. Bom. Ele tem um problema. Que ele vai nos atacar duas vezes. Porque ele, na verdade, tem dois deles no mapa. Basicamente isso. Vocês vão ver quando chegar no meu turno. Ele está atacando agora com o segundo deles. E. Holy shit! Isso é muito dano que ele vai nos dar. Mas eu acho que nós estamos seguros desde que a gente consiga acertar a fraqueza dele, que é Garu. Oh, shit! Conseguimos ajuda! Beleza, alguém lá de fora nos ajudou, muito obrigado, amigo. E agora eu acho que eu posso mostrar pra vocês uma parte do sistema de batalhas que é isso aqui em cima. Eu não sei se vocês conseguem ver o meu cursor, eu tô apontando aqui, ó, tô balançando ele. Bom, aqui em cima tem os nossos rounds, são imagens inteiras de um robozinho, seja lá o que foi isso. E se nós acertamos a fraqueza deles, nós na verdade conseguimos um outro golpe pra podermos dar um outro turno extra. Assim como na maioria dos jogos. De Shin Megami Tensei.
Mas como isso funciona para você saber que você tem um turno extra ou não? Vocês podem ver que vocês têm a imagem inteira aqui do robozinho. Vocês vão mandar uma skill que seja a fraqueza daquele demon. Ele vai tomar a fraqueza e vocês vão ver que na verdade ele ficou com meia imagem, meio estática e tudo mais. Se nós tivéssemos mandado a skill que não fosse fraqueza dele, se não tivéssemos conseguido um crítico ou coisa do tipo, a imagem toda teria sido desfeita e um turno inteiro teria sido perdido. Porém, como mandamos a fraqueza, ele na verdade perdeu. A gente na verdade perdeu meio turno, basicamente isso. Aqui, se a gente ficar pressionando as skills, a gente pode ver informações dos personagens, das skills também. Eu posso ver informações do próprio boss, na verdade, então. É, aqui está ele tem um HP máximo de 170. Essas coisas em japonês aí que vocês sabem muito bem, porque eu não preciso trazer, eu sei que todos nós sabemos muito bem disso. Eles têm muita defesa, que é um problema. Mas desde que a gente derrote o boss, que é esse que tá com a vida cheia, a vida em verde, na verdade, agora tá em vermelho. Desde que a gente derrote ele, nós vamos direto pro fim do estágio. A gente não tem que derrotar esse outro carinha aqui. A gente só precisa derrotar o boss e nós vencemos o estágio. Agora a gente ainda tem mais dois turnos e eu não tenho como acertar a fraqueza deles com o Pyro Jack, então vai apenas um AG nele e isso já deve ser o suficiente para acabar com esse jogo. Vamos, ei, nada mal, hein? Agora, nós supomos. Oh, nada mal, eu upei o C-Santa e o Pyro Jack. Legal, então, eu tô avançando bastante nesse jogo já. Eu tô. Eu diria que há 4 horas jogando ele, considerando que eu reiniciei o sistema. Então, 2 horas pra cada run. E eu não acredito que você me derrotou! Eu disse que eu te derrotaria, afinal, eu sou a protagonista aqui. Na verdade, sou eu não sei por que eu não tô aparecendo aí, mas. Não haja como se você tivesse feito alguma coisa, Alex. Eu não acredito nisso! Onde está o meu poder? Eu sou o vilão daqui! Você é apenas o primeiro vilão. É claro que você seria fácil de ser derrotado. Agora, se inscreva no canal e deem like nesse vídeo, pois o Tails está tendo muito trabalho nisso e perdendo muito tempo da vida dele jogando esse jogo. Eu admito. Ele falou reticências e eu inventei uma frase, tudo bem. Na verdade, é isso que japonês é. Você. É muito complexo, ou seja, japonês é uma parada muito complexa. Enfim, agora que nós terminamos isso aqui. Na verdade, eu tenho mais uma partida. Eu tenho mais um estágio pra jogar. Eu não posso ir direto pra outra cidade. Tudo bem, então. Eu acho que eu posso jogar outro estágio, mas antes deixa eu dar uma forcinha para as pessoas aqui. Por que não? Se eu fizer isso daqui, eu vou ganhar alguns pontos extras, porque eu vou estar ajudando as pessoas aqui em volta. Vem você aqui, você precisa da minha ajuda, eu não posso te ajudar. Bom, sinto muito. Então, eu acho que eu posso jogar mais uma batalha, por que não? Ah, não! Acho que será que não é uma batalha, mas eu tô aqui com o Jumper. E aí, Jumper? Eu sei que você veio aqui porque você terminou aquela batalha e. Você tá olhando pros meus óculos, né? Eu sei, eles são muito irados, olha só pra isso. Jumping, cala a boca, por favor. Ai, meu Deus do céu. E o Kari. Aliás, Alex. Eu perdi minha criatividade agora, sinto muito. Bom, eu vou apenas pular. Eu já sei tudo isso. Vocês também já sabem, com certeza. Então, aí está o. Meu Deus, quem pode ser esse cara? Eu não sei. Alguém da franquia de Persona. Agora tem muitos personagens novos e eu não tô nem aí pra eles. Vamos seguir em frente. Eles provavelmente são personagens da próxima cidade que nós vamos liberar. Maravilha, não tive nem que lutar. Nós vamos liberar agora a próxima cidade que eu não faço a menor ideia de onde seja. Tá. Tá legal. Vamos julgar pela geografia de Tóquio, que eu muito bem estou familiarizado, sabendo que aqui é Akihabara, aqui só pode ser. Um momento. Aqui só pode ser Fuchu. Eu acho que é. Pelo menos no Google Maps parecia mais próximo de lá. Enfim. Se eu ver aqui, a gente vai ter alguma batalha? Provavelmente não. Vamos só para o Mega Ken Video e falar de novo com o Jump. Ah, Jump, tudo bem. Muito obrigado pela sua participação nesse vídeo, cara. Eu espero que você tenha gostado. E vocês também, espero que tenham gostado. Eu não vou me prolongar muito mais nisso. Vocês já viram como é o sistema de batalha. Por mais que eu não tenha acertado muitas fraquezas, eu queria ter montado a minha equipe melhor, mas. Bom, vocês já viram como é que funciona o jogo, então eu não tenho por que me prolongar demais aqui. Vamos apenas conversar com a Alex e com o Jumpin. Vocês gostaram? Espero que tenham gostado. Então deem like no vídeo e ajudem a divulgar o canal.
Por favor, eu imploro, eu posso ser a sua Onisa. Tá bom, Alex. É isso. Muito obrigado por assistirem. Mas falando sério agora, eu espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo, porque deu um trabalho imenso de poder trazer ele, porque eu tive que traduzir algumas coisas para saber do que eu tava falando de fato, então. Eu espero não ter dito nenhuma besteira minha. Nossa, você é muito feio, cara. Bom. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês puderem me ajudar a divulgar esse vídeo, ou a compartilhar ele, ou dar um like sequer, isso já me ajuda imensamente e compensa todo o trabalho que eu tive para poder fazer esse vídeo a tempo. Porque o jogo acabou de lançar e eu estou tentando postar a tempo para poder deixar todos vocês informados. Enfim, novamente, ele é um jogo que você precisa baixar um aplicativo externo para poder rodar no seu celular, em seu Android. Então, eu desejo a todos vocês muita diversão se vocês forem jogar e. Se vocês não me conhecem ainda, eu tenho uma série totalmente legendada dublada de Persona 5. É isso, meus irmãos, adeus.